Vem aí Culturando, o programa que vai do romantismo ao funk, o verdadeiro caldeirão da arte da cultura popular. E por falar em romantismo, a gente estreia com uma homenagem incrível a Agnaldo Timóteo, uma das vozes mais poderosas da música romântica do Brasil. Mulher, mulher, na escola em que você... Você não pode perder, hoje, às 20h, aqui na TV Alerj. Eu te espero!